Olá galera do canal do YouTube, aqui estamos os Comédia do Pernambuco viajando, voltando aí de uma festinha, de um churrasco. Nós vem tudo aqui isso. De boa, graças a Deus. Eu não bebo, Francisco não bebe, Lamparina não bebe. Só um pouquinho. Não, Lamparina bebeu hoje não. Não bebeu não. Não é que a gente não bebeu não, Lamparina, de novo, viu? Só um pouquinho. Só duas dozinhas. Só duas, foi? Duas, não, nem vai, nem vem. Ou cinco. Ó, pessoal, aqui ó, nós desceu a Serra do S, aí as curvas do S. Nós estamos mostrando aqui um pouco, porque a gente saiu meio tarde. Mas espero que esse vídeo aqui seja bom aí pra vocês. Vou mostrar aí. Segura o cabelo aí, menina. Ó, essas curvas aqui é tudo perigosa aqui, ó. Não tem condições de descer correndo aqui, não. Essa descida aqui é perigosa. Muito perigosa aqui. Vamos mostrar, passar aqui de frente do bar do Gordinho. Vocês querem comer, almoçar, tomar uma, passa no bar do Gordinho aqui no sítio Olho d'Água. E mais abaixo o bar do Grilo, tudo perto um do outro. E na vila o bar do Cristiano, tudo perto. Pois é. E é isso. Oi. Aí. Ei, Herói. Oi. E vou mandar você parar lá, que é pra mandar beber uma dozinha. Mas ele quer beber outra, Lamparina? Vou sim. Não, rapaz. É. Mas já tá fechado uma hora dessa. Eu disse que já tá, né? Pô, tá aqui, ó, o sítio Olho d'Água. É. Vamos esperar aqui não. Aí aqui é onde tem as bombas d'água aí, ó. Vem aí do Rio de São Francisco. Vem do Rio de São Francisco direto pra cidade de Triunfo, Pernambuco. E descendo pra o Ceará, né? Vai para o Ceará essa água, né? Vai. Ó, bonitão aí, os pés de manga. Já chegando no bar do Gordinho. Aqui é o bar do Gordinho, tá o sítio do Olho d'Água. Tá fechado aí. Tá fechado. Tá não. Opa! Olha. Tá não. Olha. Aí, chegando ali, nós vamos mostrar a cidade de Serra Talhada de cima. Que a gente tá